looking back at me. I don't know what happened. Guess we weren't meant to be. I know we had problems. I thought we could fix them. But we got tired. There's nothing left to do but to say goodbye and try to move on. I'll get over you, only wish that I knew how to go on. Baby, you and me, we're so messed up together. Even if we tried, we'd be stuck here forever. I don't understand right now how to make it through. But I'll get over you, and it's not like I'm gonna hate you. It's what it is, nothing left that we could do. Even though it hurts right now, we will make it through. I'll get over you. I'll get over you. Back when I met you, we were like fireworks. Thought nothing could break us. But oh, how we got burned. Look at us now, we scream, we fight, and no one knows the reason. We're both getting out of line. Now say goodbye and try to move on. I'll get over you, only wish that I knew how to go on. Baby, you and me, we're so messed up together. Even if we tried, we'd be stuck here forever. E turminha, vocês estão bem? Bom dia. Aqui é de manhã, então por isso estou dizendo bom dia para vocês. Me abacei assim na geladeira. Hoje é sábado e iniciando esse vídeo, gente, com essa chuvinha. Tá um friozinho aqui hoje, porque durante a noite deu chuva, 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 chuva. Tanto trovão, relâmpago que vocês não fazem ideia. Sai desligando tudo. Que... Me dizem se vocês é daquelas meia neuróticas, sabe? Tem superstição que tem que colocar pano no espelho, tira as cores da tomada, saiu tirando tudo da tomada. E agora a gente vai tomar um café da manhã, fiz um cafezinho. Vem cá, Gelzinho. Tem uma leoa ali tentando comer. É, mamãe. Fala, bom dia, turma. Vocês estão bem? Bom dia, turma. Vocês estão bem? Fala aqui, Gel. Oi, turma. Vocês estão bem, turma? Eu acabei de acordar, por isso que eu tô com esses olhos inchados. É, mãe. Olha, a irmã tá beijando tu. É, Miguel, mas que cara de braba é esse? Eita! Leãozinho, ó. Eita, você viu o leãozinho? A gente vai tomar um café da manhã. Minha sogra me mandou pão caseiro que ela fez ontem. Miguel já tá doido pra comer. Obviamente, não era pra mim comer, né? Tô de dieta. Vou comer um pedacinho só, sem manteiga, só com café. E não era pra mim comer, mas não tem outra coisa pra mim comer. Eu vou ser obrigada a comer. Olha o pedacinho que a Larissa quer pra mim comer. Só isso, menina. Pelo amor de Deus. Deixa eu comer um pedaço maior. Vou dar pro Miguel aqui, que ele tá morrendo de fome. Aqui ó, já tá meu cafezinho. Se a galinha deixasse eu falar, né? Mas a galinha tá ali fora, gente, ó. Tá cantando, tá animada. Aqui tá o cafezinho meu, o café da Larissa, a manteiguinha. Olha o tanto que esse pão dela cresceu. Olha a altura desse pão. Olha a massa. Isso é pão caseiro e pro fermento caseiro que ela faz. Não é esse fermento biológico. É um fermento que ela faz aí caseiro. Porque o fermento biológico costuma dar azia. Azia, sabe? Nela e tal. Aí ela usa um fermento caseiro. E esse fermento caseiro, você não sabe quanto é delicioso. Só que eu não tenho, não. Não faço com fermento caseiro, não. Faço com outro. Porque o fermento caseiro você tem que estar renovando. E é uma história, sabe? E você faz um pão, massa hoje, pra poder só poder assar no outro dia. Que é demorado, sabe? Pra poder crescer o pão. Mas, em compensação, é uma delícia. Sério, uma delícia. Ah, tô gravando também. Agora a gente... É? Larissa está gravando também o café da manhã dela. Agora a gente vai tomar um café da manhã. Eu acho que essas galinhas ainda não comeram... Ah, comeram sim, ó. Que tem milho jogado no chão ali. Elas comeram. É porque estão querendo cantar mesmo. Tão feliz com a chuva. Estão todo mundo feliz aqui com essa chuva. Não. Gente, voltei aqui pro vídeo. Gravei só meu café da manhã. Tô vindo aqui agora, já é de tarde. Já é 4 horas da tarde. Porque hoje eu vou gravar minha rotina de treino, de exercício pra vocês. Gente, eu tô morrendo de vergonha disso. Mas vocês me pediram muito, tanto aqui como lá no Instagram. Então eu sou obrigada a passar essa vergonha. Só que tá um tempo de chuva. Vou mostrar o tempo de chuva pra vocês verem como que tá aqui. Eu tô no meio do terreiro. Eu vou mostrar onde eu faço meu treino. Então esse vlog vai ser... curtinho, não vai ser um vlog, vai ser só um vídeo curtinho, só pra mostrar pra vocês como que é o meu treino. Eu vou mostrar pra vocês o tempo que tá aqui.
de chuva. Olha como que tá. Olha. O tanto que as nuvens tá escura pra ali, ó. Aqui no vídeo não mostra, mas essa parte clara aqui, ó, tá muito clara e a outra muito escura, ó. Tava pra ali, ó, a chuva. Essas nuvens tava tudo pra ali. Só que já veio chovendo, ó, pra ali tá chovendo. Tá dando de ver branco. Olha lá se já não vinha chuva aqui. E, ó, clima como que tá. Muita chuva. E, gente, eu vou fazer meu treino aqui embaixo. Miguel tá aqui brincando, as meninas tá aqui também. Vou fazer meu treino aqui. Sempre eu faço aqui na areia, só que tá molhado. Não vou fazer aqui na areia. Aqui tá meu tripé, que eu coloco aqui. Por quê? Todo dia, quando eu vou fazer meu treino, eu faço com as minhas amigas, sabe? Que é minha prima e minhas amigas. Aí é numa chamada de vídeo aqui. Eu divido com as meninas. Aí, já eu vou ligar pra elas já. Eu só desliguei pra mim poder vir aqui. Aí eu vou usar hoje o celular do Marquinhos fazer a chamada, que sempre é o meu. Mas aí eu vou gravar com o meu. Vou banhar na chuva. É? Não vai chover não, mulher. Ali tem um vídeo desodorante que o Miguel jogou. Pois é, meu tripé fica aqui e eu faço meus exercícios aqui. Eu sempre calço aquele tênis ali. Ontem eu esqueci, ele molhou e eu não vou calçar. Sempre calço não, gente. O certo é calçar. Só que eu não me dou bem. Eu faço meus treinos descalço mesmo, certo? É, dizem que o certo é de tênis, que é pra não machucar o joelho nem nada. Mas eu gosto de fazer descalço. Já troquei de roupa, não tô com a mesma roupa que eu tava de manhã. Já costurei minha calça, que ela tava pocada no fundo. Que ela não tá aguentando os exercícios não, minha gente. Não tá aguentando os exercícios não, as bichas pocou. Eu tive que costurar. Costurei ela agorinha. Já tô pronta aqui pros meus treinos. E é isso, eu vou mostrar pra vocês. Eu vou gravar só um pouquinho, não vou gravar muito, porque eu tenho vergonha. E é, não, não é por causa que eu tenho vergonha. Eu tenho vergonha, mas eu vou gravar do mesmo jeito. Eu vou gravar só uma sessão, tipo assim. Tantos agachamentos que nós faz, tantos não sei o que, tantos os nomes dos exercícios, entendeu? Nós faz, acho que é 6 tipos de exercício. É o polichinelo, agachamento, é outro, é um pro braço. E o do braço precisa de um pezinho. Eu não tô com pezinho de água. O que é que eu peguei? Litro de óleo, vou usar o litro de óleo. Eu tenho que arrumar a garrafa de 1 litro de água pra mim encher de água, ou então um pezinho de cimento. Eu uso o litro de óleo pra fazer o exercício dos braços, porque aqui quem tem cão caça com gato. Então eu tô mostrando pra vocês isso e vou mostrar quando eu for fazer os agachamentos. Eu coloco aqui no vídeo qual o nome do agachamento e quantos que nós faz. Eu vou já ligar aqui pras meninas da chamada de vídeo pra me mostrar elas pra vocês também. Aqui, gente, eu coloquei o tripé que vai ficar eu gravando, eu fazendo o exercício, porque eu esqueci que eu ia precisar do outro. O que é que eu fiz? Eu amarrei o que tá chamado de vídeo com as meninas aqui, ó. Dá um tchauzinho, gente. Aqui tá Rayanes, Camila e Raine, e essa sou eu. Vou deixar o Instagram delas aqui embaixo pra vocês lá seguir também. As minhas parceiras, viu? Então, eu vou colocar ali, ali eu vou olhando pra elas pra ver qual é os passos, que essa daqui é a nossa personal, ó. Essa é a nossa personal, ela que faz nós sair daqui quase se arrastando. Então, eu vou colocar ali pra poder já começar a gravar os nossos exercícios. We've been on and off again and again. I don't know which way we're going, no control. You push me, then you pull me back in. Don't know if I can decipher how your mind works. Yeah, you leave me wondering what it's like to feel your skin. I will keep on trying till you give me a sign. Give me a sign. Oh, give me a sign. Baby, give me a sign. Just give me one more. You leave me hanging, begging for more. Think that I'm addicted to this, can't resist to be a little risky and go for it, cause I want you close. I'm so exposed when you're keeping me wondering. You know I'd do anything to be in your arms again. So give me a sign. Give me a sign. Oh, give me a sign. Baby, give me a sign. One more talking to you, and here we go again. Staying up all night to see if you've been texting me. Where do we go from here? I wanna go all in. So give me a sign. I just wanna let you know
I could go for this, no more tricks. We could take things slow. Say you think about it too. When the lights go out and there's no doubt that I should be with, that I should be. We've been on and off again and again. I don't know which way we're going, no control. You push me, then you pull me back in. We've been on and off again and again. I don't know which way we're going, no control. You push me, then you pull me back in. So give me a sign. Give me a sign. Baby, just give me a sign. Baby, give me a sign. Just give me one more. Talking to you in. Here we go again, staying up all night to see if you've been texting me. Where do we go from here? I wanna go all in. So give me a sign. Yeah, give me a sign. Yeah, give me a sign. Gente, eu tô aqui em cima. Depois eu gravei só uma sessão pra vocês, só que a gente faz cinco. Cinco da tela, daquela. Terminei aquela sessão, vocês viram aí. Eu começo do polichinelo todinho, todinho. Terminou? De novo, de novo. Repete cinco vezes. Eu tô vermelha, você tá vendo? Eu tô morta. Com farofa. Eu sou o bagaço, sou a capa do Batman. Aonde a filha chora, a mãe não vê. Isso aqui é satisfatório, gente. Eu já tô tendo resultado. Pelas minhas roupas, já sinto. Vocês podem não estar anotando, mas eu noto. Gente, eu tava com uma papada aqui, que eu tava parecendo aqueles cachorrinhos, aqueles, não sei se é bulldogzinho, tem? Papadona? Pois é, tá sumindo aos poucos.
E na minha cintura também. Não onde era pra ser uma cintura que eu não tenho, né? Mas tá melhorando. Graças a Deus. Agora, eu vou descansar, tomar um banho, deixar me acalmar, né? Que se for tomar banho desse jeito aqui, você sai do banho e continua suando. A Lohane tá dando um banho no Guel. Vou descansar. E vou fazer a minha merenda pós-treino, que hoje a gente fez mais cedo. Eu não tomei café da tarde. Então, eu vou tomar agora que terminar. Deixa eu ver qual é a hora. Agora é 5 horas. Só que aí eu vou fazer uma crepioca e vou gravar pra vocês a receita da minha crepioca, tá? Vou tomar um banhozinho agora. Gente, já tomei banho. Tomei um belo de um banho. Nossa senhora, tô descansada, tenho paz de ideia. Tô com meu cabelo molhado, tá amarrado aqui, porque terminei de tomar banho, já coei o café. Vou fazer a crepioca agora, depois eu vou pentear meu cabelo da Larissa, porque eu tô com pressa e as crianças tá com fome. A Larissa mesmo tá doidinha pra comer logo essa crepioca. Então eu vou fazer logo a crepioca, depois eu penteio o cabelo. Miguel já tomou banho. Oi, Larissa, vem dar um oi. Larissa tomou banho, ó. Colocou até a blusa de manga comprida, né? Mostra seu look aí. O Guel tá aqui. Mostra seu look, Guel. Oi, é o look do garoto. Oi, o look do garoto. Aí, gente, eu vou fazer aqui pra poder... A gente tá assistindo uma série com as crianças. É uma série de sereia, H2O, Menina e Sereia. Não sei se vocês já viram, tem na Netflix. É, a Larissa começou a assistir, eu sempre tô assistindo com eles quando eles vão assistir esse episódio, que eu acho legal. Então, eu vou fazer a minha crepioca. Gente, eu vou mostrar pra vocês aqui, ó. Eu vou usar apenas... Eu, quando vou fazer só pra mim, pós-treino ou antes dos treinos, eu faço um ovo, 2 colheres de polvilho, uma pitadinha de sal só e um pouquinho de leite. Ou água, tanto faz. Se não tiver leite, fizer com água, fica bom também. Mas com leite fica mais saboroso, é claro. Se tiver queijo, você pode colocar queijo. Eu não tenho queijo aqui hoje, não. Mas como eu vou fazer pra mim, pras crianças... Oi, meu amor. Pega uma banana. Pera aí, deixa eu dar uma banana pro Guel. Como eu vou fazer aqui? Fui parar pra dar uma banana pro Guel. Pra mim, pras meninas, tudo. Então, eu vou usar 2 ovos e eu vou incrementar aqui a receita, sabe? Eu vou usar 2 ovos. Pera lá. 2 ovos. Deixa eu ver quantos de polvilho que eu vou precisar aqui. 1 colher bem cheia. 2, 3, 4, 5. Eu vou colocar 6 colheres. 2 ovos e 6 colheres de polvilho. Isso. Antes que eu mele ali no ovo, vou colocar uma pitada de sal. Ó. Tá vendo? Um tadinho de sal. O ruim de eu fazer comigo para as crianças é que, como elas não estão de dieta, né? Como elas não estão de dieta, eu coloco sal. E para mim, eu coloco bem pouquinho sal. A Lohane tá de dieta, agora eu tô de dieta. É, tá todo mundo de dieta aqui. Só o pai que não dá. Ah, mas seu pai tem que entrar na dieta também. É brincadeira, gente. Aqui eu vou colocar o leite. Vou colocar o leite. Só um pouquinho de leite. O leite que eu vou colocar aqui, gente, só pra dar uma amolecida na massa. Deixa eu ver aqui na xícara quanto que eu vou colocar. 1/2 xícara dessa de 200 ml, a minha xícara, eu vou colocar meia, então, a média de 100 ml de leite. Deixa eu mexer aqui pra ver. Eu tô fazendo medindo aqui junto com vocês, porque eu tô aumentando aqui a receita, sabe? Igual ontem. Ontem eu fiz aqui aumentando. Só que ontem eu não medi... Que eu tava fazendo só pra nós, né? Mas aí às vezes vocês querem fazer também pra ver como que fica. Então eu tô dando mais a noção de a quantidade. Ó, tá vendo? Aqui agora eu só vou mexer pra misturar bem esse polvilho com leite e o ovo. Só isso. Se você tiver leite, você coloca leite aqui dentro, ó. Dá licença, Lara. Se você tiver leite, você coloca leite aqui dentro, ó. Tá vendo? Agora eu vou bater pra misturar bem isso daqui. O polvilho, o leite e o ovo. Ó, gente, já esquentei aqui minha frigideira, ela tá bem quentinha. Agora eu vou só despejar a minha massa, ó. Tô fazendo na frigideira pequenininha hoje. Vou despejar só a massa. Dá um pedacinho pro Guel, Lara. Eu já fiz um ali pra eles, porque está com pressa. Deixa o fogo no baixo. O fogo tá bem no baixo aqui, ó. E deixa ela. O bom é pôr uma tampa. Deixa eu ver se eu acho uma tampa aqui que dá pra me tampar. Essa daqui é grande, mas eu vou pôr aqui. Mas ela é grande pra frigideira. Só pra dar uma abafadinha, sabe?
Que fica melhor pra ela cozinhar. É coisa rápida isso daqui, muito rápido. Se tiver uma tampinha que caiba certinho, você tampa. Eu não tô, não quero procurar não. Eu tenho um ali de vidro, não vou procurar não. Ó, mas fica bem soltinho, tá vendo? Bem soltinho. Mas quando você tampa ela, esse mole aqui de cima fica duro logo. Não fica mole desse jeito. Pega uma consistência rápida. Tô fazendo assim é porque eu tô com medo dela queimar o fundo. Mas ela ainda não tá no ponto de queimar, não. Deixa eu ver. Eu acho que eu já vou é virar assim mesmo. Ó. Então, eu vou pegar direitinho. Ó. Tá vendo como que fica original? Top. E ela fica liguentinha, parecendo pão de queijo. Então, se você tiver o queijo pra colocar, vai ficar muito gostoso aí, tá vendo? Bem assadinho, ó. Ó, dos dois lados, ó. Dos dois lados ela tá bem assadinha. E é assim que fica minha crepioca. E aí, gente, aqui, ó. Meu cafezinho já tá no jeito. Minhas crepiocas, deixa eu trazer aqui no claro, que não tem nem como eu ligar meu flash, porque minha... meu celular tá descarregado. Ó, essa daqui deu pra perceber que queimou, né? Mas eu vou comer mesmo assim. Ó, ficam parecendo panqueca. É uma delícia, prático, rápido de fazer, uma maravilha. Vou colocar aqui a receita na descrição do vídeo pra vocês. Só que lembrando, gente, eu faço assim, fica mais forte no ovo. Por quê? Porque é pra dar sustância, por causa do tá treinando e eu não tô comendo as outras coisas. Hoje de manhã, era pra falar, hoje de manhã eu comi um pedacinho de pão pequenininho, mas eu não tô comendo essas coisas, pão, é, nada, sabe? De massa, essas coisas aqui que ajudam a engordar. Não é que é proibido comer, pode comer, desde que você saiba comer a quantia certa, comer moderado, sabe? Não é proibido você comer nada, você só tem que aprender. Eu tô fazendo uma reeducação alimentar. Eu não tô comendo igual uma vaca doidada, igual antes, né? Eu tô comendo que nem gente agora, eu tô comendo mais moderado, tal, tal. Aí eu opto por uma merenda dessa daqui, porque a crepioca, ela é forte, ela me dá sustância. Eu como uma, eu me sinto saciada, dura mais tempo. Comer pão, você come pão, daqui a pouco você tá com fome. Eu não sei vocês, mas eu tô com fome. E a crepioca, ou então o cuscuz, não, dá sustância. Eu como, me satisfaz por mais tempo. Eu acho que vocês conseguem entender, né, o que eu tô querendo dizer. Pois é, aí eu opto sempre por esses lanches. É tapioca, ou a crepioca, ou o cuscuz. Eu espero que vocês gostem. Se vocês nunca fez, faz em casa, porque vocês vão ver, é uma delícia. E se vocês fizerem, é, posta lá no seu... Larissa apareceu ali. Posta no seu Instagram e me marca que eu vou repostar lá nos meus stories, tá? Eu vou ficar feliz de saber disso. E eu tô com meu filho bagunçando bem ali, ó. É isso, gente. Eu vou... antes de eu finalizar o vídeo pra vocês, eu vou mostrar uma coisa. Eu tô com esse meu cabelo ainda molhado. Eu já secar ele e pentear. Pentear eu penteei no banheiro, né? Só secar e finalizar. Eu vou virar a câmera e vou finalizar o vídeo pra vocês mostrando as minhas florzinhas. Que o Marquinhos arrumou um lugar, uma tauba aqui pra me colocar elas. E ficou linda. Show de bola. Eu achei linda, né? Mesmo com meus vasinhos de margarida, que eu reciclei tanto as vasinhas de manteiga, como as de que boa. Mas tá show de bola. Vou mostrar pra vocês. E vou finalizar esse vídeo por aqui. Gente, como que ficou fofo. O Marquinhos pregou a tauba aqui, ó. Tá vendo como que foi show de bola? Aí eu coloquei os vasinhos aqui. Esse daqui é o que eu deixo na geladeira. Eu ponho ele aqui pra tomar um arzinho. Eu deixei aqui. Ó, hoje o tempo tá nublado. E o bonito já tá subindo aqui no banco. Mas é isso, gente. Esse foi o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostou, não deixe de deixar o joinha pra ajudar na divulgação do meu canal. E me siga lá no Instagram. O link tá na descrição desse vídeo, tá? E se fizer receita, vocês me marcam lá no Instagram pra me estar repostando vocês, tá? Um beijo, fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo. Tchau!